Fala galera, tudo bem com vocês? Esse é mais um vídeo aqui para o meu canal e nesse vídeo eu vou contar a novidade que saiu agora nesse mês de julho de 2024, que é a atualização de firmware para o i24R versão 3.5. Já faz um bom tempo que a Soundcraft não lança atualizações. A atualização mais recente antes dessa 3.5 foi a versão 3.3, que foi lançada em junho de 2020. Ou seja, tivemos 4 anos de ato nas atualizações, fazendo com que muitos usuários em fóruns acreditassem que a Soundcraft teria encerrado as atualizações. Mas para a surpresa de muitos, saiu a atualização e aqui eu vou mostrar para vocês o procedimento de atualização e falar sobre o que mudou em relação às atualizações passadas. Bem, já estou aqui no site da Soundcraft i24R para o download do firmware, mas para quem não conhece, basta dar um Google com o termo i24R e normalmente aqui no primeiro link do resultado da busca você já encontra a página do fabricante. Aqui também na descrição do vídeo eu vou deixar o link caso você prefira. Dentro da página, basta clicar no link de download do lado direito e aqui na seção de firmwares baixar a versão 3.5. Depois de feito o download, hora de passar o arquivo para o pendrive. Eu vou usar esse SanDisk de 8 GB, formatado em FAT32. O manual não faz comentário algum sobre limitações de formato e tamanho, mas por precaução recomendo usar o formato FAT32. Sobre a capacidade em gigabytes do pendrive, não creio que isso interfira no procedimento. Basta ter espaço suficiente para o tamanho do arquivo de firmware. Depois de transferido, ligue a mesa de som e abra sua interface. Você pode fazer isso tanto através de um monitor ligado diretamente à mesa, quanto através de um tablet, smartphone, enfim, dá para atualizar através de todos os meios de controle que a mesa suporta. Depois de aberta a interface, conecte o pendrive à mesa. Segundo o manual, qualquer porta USB é válida para o procedimento. Depois de alguns segundos é reconhecido o arquivo e essa mensagem aparece na tela. Aqui basta clicar em Update. O processo levou cerca de 1 minuto e 15 segundos aqui na minha mesa. Nessa tela não precisa clicar em Reload App. Antes, desligue a mesa, aguarde um pouco mais de 10 segundos e ligue novamente. Depois que o LED de Wi-Fi acender e as conexões forem restabelecidas, clique em Reload App. Agora, ao entrarmos na guia About, dentro de Configurações, podemos ver a versão 3.5 instalada com sucesso. Bom, e o que muda nessa versão? De acordo com esse layame lançado pela Soundcraft, que ainda está disponibilizado apenas como um arquivo RTF, precisei até, portanto, usar um site como esse para ler o arquivo, ele nos diz que as atualizações dessa versão trouxeram melhorias para desempenho no USB e também para o modo cascata. Bem, indo para as considerações finais do vídeo, eu recomendo a atualização? Sim, não há qualquer contraindicação por parte do fabricante. O procedimento é relativamente simples e a i24R, desde o seu lançamento, teve inúmeros relatos de problemas em portas USBs, que podem ser corrigidos com essa atualização. Então é mais do que bem-vindo esse firmware da versão 3.5. E você, já atualizou a sua? Está tendo alguma dificuldade? Comenta aqui embaixo. Se gostou do vídeo, deixa um like. Se gosta do conteúdo aqui do canal, se inscreve. Me segue lá no Instagram também, o ID é Nathaniel Souza Oficial. Um forte abraço e até a próxima. Valeu!